Olá, interrompemos a nossa programação para transmitir ao vivo de Fortaleza, capital cearense, a participação do presidente Michel Temer na cerimônia de assinatura do decreto que regulamenta a renegociação de dívidas de crédito rural de trabalhadores prejudicados pela seca no Nordeste e a regularização de títulos fundiários para agricultores familiares. Vamos acompanhar. Você vê aí a assinatura dos decretos, dos termos. O presidente Michel Temer assinou agora há pouco. Mais cedo, o presidente visitou obras da transposição do Rio São Francisco. Temer esteve na barragem de Jucazinho, município de Surubim, em Pernambuco, e no município de Floresta, também em Pernambuco, visitou a estação de bombeamento e o reservatório de Salgueiro. A transposição do Rio São Francisco é uma importante obra hídrica realizada pelo governo federal e, quando estiver pronta, vai levar água para cerca de 12 milhões de pessoas em mais de 100 municípios do Nordeste brasileiro. A região, que nos últimos anos vem enfrentando uma das mais severas secas da história do país. Continuamos, então, a acompanhar a assinatura de atos de regularização de fundiária, também atos de renegociação de dívidas de agricultores e entrega também de casas, de mais de 20 mil casas do programa Minha Casa Minha Vida. Você vê a participação, a assinatura de senadores, de prefeitos, o presidente Michel Temer já assinou. Você vê ali também Helder Barbalho, ministro da Integração Nacional, que acompanha o presidente Michel Temer nessa viagem, que vai falar agora aos presentes. Vamos acompanhar. Olha, governador, eu vou começar, vou pedir licença a todos para saudá-los coletivamente. Afinal, os oradores que por aqui passaram já mencionaram o nome das eminentíssimas autoridades que estão aqui à mesa e, naturalmente, no auditório. Aliás, é interessante, viu, governador, há tempos atrás, algum tempo, 10, 12 anos atrás, eu falava com o presidente de Portugal, Jorge Sampaio, e ele me contou uma coisa curiosa, senador Tasso. Ele observava que nós aqui temos sempre, cada um que vai falar, menciona a todos. Então, ele disse, olha, eu fui a uma solenidade no Rio de Janeiro, onde havia 40 autoridades e 10 oradores. Portanto, eu ouvi 400 vezes o nome das autoridades, né? Então, por isso que eu tomo a liberdade de saudá-los coletivamente, não é? Dizendo, naturalmente, que a importância das autoridades que aqui se acham, governador e presidente do Banco do Nordeste, revela a importância desta solenidade. E como todos já fizeram um grande relato de tudo aquilo que estamos fazendo ao longo do tempo, como fez o Helder, o Rosendo, o Eunício e todos que se manifestaram, eu vou me dispensar de falar daquilo que nós estamos fazendo e já fizemos nestes praticamente 6 meses de governo. E eu acho, com toda a franqueza, que nós conseguimos fazer porque nós estabelecemos como linha básica do governo a ideia do diálogo. Diálogo com o Congresso Nacional, diálogo com os empresários, diálogo com os trabalhadores, diálogo com todas as categorias sociais. Isso que nos permitiu, na verdade, ao longo desses poucos meses, fazer tudo aquilo que aqui foi descrito. E, além de tudo, conseguir um apoio extraordinário no Congresso Nacional. Nós temos aprovado matérias, convenhamos, difíceis, com uma larga margem de vantagem em relação aos votos obtidos na Câmara dos Deputados e no Senado Federal. E hoje, quando assino a regulamentação da repactuação da dívida dos pequenos agricultores, né? Eu quero também homenagear o Congresso Nacional. Muitos dos que estão aqui estiveram comigo numa noite
em que eu assinava uma medida provisória, com a presença de muitos daqueles que estão aqui, agricultores em geral, particularmente com o Eunício, que já disse que por 3 vezes relatou matérias semelhantes, o Marcos Beltrão, o Júlio César, enfim, todos, sem exceção, estavam lá, o senador Tasso, o Danilo Forte, enfim, todos que estão aqui estavam lá naquela noite para que nós assinássemos a medida provisória, que ao depois foi rapidamente, tramitou com uma rapidez extraordinária no Congresso Nacional e nos permite vir hoje aqui para assinar a regulamentação. Quero, ao mesmo tempo que saúdo a senhora presidente do Tribunal de Justiça, dizer que o diálogo é fundamental também com o Judiciário. Tenho dialogado enormemente com o Poder Judiciário. Mas hoje, governador, eu percebi uma coisa importantíssima. Depois de passar por Pernambuco, depois de verificar a transposição do Rio São Francisco e depois de ter lançado, há tempos atrás, um programa chamado Novo Chico, que significa a revitalização do Rio São Francisco, eu verifiquei que um dos diálogos mais importantes que eu tenho que ter é o diálogo com o Nordeste. E é isso, precisamente, que eu começo a fazer neste momento. Mas é interessante notar também que no nosso Ministério há entre Norte e Nordeste, do Norte tem um, mas no Nordeste tem 7 ministros. 7 ministros do Nordeste, né? Portanto, participando intensamente do governo. E é com essa satisfação extraordinária que nós, ao lado do diálogo, nós temos como tema do governo o tema da responsabilidade fiscal de um lado e a responsabilidade social de outro lado. Responsabilidade fiscal, porque nós sabemos a situação difícil pela qual atravessamos, a qual estamos atravessando. Uma situação complicada, uma situação recessiva, que nós dela estamos tentando sair. Então, a primeira coisa que estamos fazendo é aquilo que é mais trivial, aquilo que é utilizável na casa dos senhores e das senhoras. Quando você começa a gastar mais do que aquilo que você ganha, você tenta reduzir os seus gastos. Ora bem, nós estamos com um déficit neste ano de 170 bilhões e 500 milhões. E de vez em quando, senador Eunício, eu começo a perceber que os nossos ouvidos se acostumam aos bilhões, né? Nós falamos impunemente em bilhões. Quando éramos meninos, falava-se em milhão, já era uma coisa extraordinária. Hoje falamos em bilhão como se fosse a coisa mais trivial do mundo. Mas quando falamos em 170 bilhões de déficit, é uma coisa preocupante. Ou seja, precisamos arrumar a casa. E para arrumar a casa, a primeira coisa é não gastar mais do que aquilo que se arrecada. Não é sem razão que, quando lançamos a proposta de emenda constitucional do teto dos gastos públicos, estávamos cortando na própria carne, convenhamos. Nós só faremos novos orçamentos com base na inflação do ano anterior, e nada mais do que isso, para que, ao longo do tempo, possamos zerar o déficit orçamentário que temos no nosso país. É claro que, ao lançarmos esta proposta, e eu ressalto aqui, acompanhando as palavras do Eunício, que o teto é geral, não é um teto para a educação, um teto para a saúde, um teto para a cultura, é um teto geral. Então, há, naturalmente, no orçamento, prioridades que nós devemos atender. E não só agora, como no futuro, saúde e educação serão prioridades durante um largo período no Brasil. Por isto mesmo, é interessante, talvez por isto o Eunício tenha se detido nessa matéria, porque a todo momento eu ouço informações, discursos vigorosos, dizendo que esse governo vai acabar com saúde e educação, não vai dar verbas para saúde e educação. Eu digo, meu caro, contra o argumento, eu ofereço o documento. E qual é o documento que eu ofereço? O documento que eu ofereço é o orçamento do ano que vem. Os senhores e as senhoras sabem, eu vou aproveitar os ouvidos atentos aqui, viu, governador, para fazer uma certa
esclarecimento do governo, né? O documento que eu ofereço é o orçamento do ano que vem, que já se baseou no teto de gastos como se ele tivesse sido aprovado. E aprovado será, em definitivo, agora no dia 13, quando se votará o segundo turno da emenda à Constituição. Mas, pautados pelo teto, quem vai examinar o documento verifica que nós ampliamos, como disse o Eunício, a verba para saúde e educação. É claro, se o teto é geral, você tem que tirar de uma ou outra atividade, quem sabe uma obra, qualquer coisa, mas coloca em saúde e educação. Então, é preciso desmistificar estas informações. Sobre desmistificar, é preciso também reinaugurar uma cultura, digamos assim, mais responsável no nosso país. As pessoas não podem opor-se simplesmente porque são oposição. A oposição no Brasil, juridicamente, politicamente, ela deve existir para ajudar a governar. Este é o sentido de oposição no nosso governo. Aliás, em qualquer governo. A ideia de oposição na democracia é para fiscalizar. De repente, está errado aqui, está errado acolá, faço a seguinte observação. Mas não pode falsear. E a ideia que nós temos de oposição no Brasil, não é de hoje, não. Não estou falando dos dias atuais. É a cultura política brasileira ao longo do tempo. Se eu sou oposição, eu tenho que destruir quem está no governo. Quando, na verdade, eu aprendi isso com Franco Montoro, com quem comecei a trabalhar como procurador-geral do Estado e depois secretário da Segurança Pública. Você tem, na verdade, dois momentos. O momento político-eleitoral, em que os partidos, as partes, as pessoas controvertem, discutem, se posicionam, levantam teses, temas, criticam, observam, não é? Se contrariam. Este é o momento político-eleitoral. O segundo momento é o momento político-administrativo, que é depois da eleição. Daí você tem a situação, você tem a oposição. A oposição, volto a dizer, deve existir para ajudar a governar, criticando, observando, contestando e, quando for o caso, dizer, olha, isso está certo, nós vamos apoiar. Esta deve ser a ideia. E eu faço isso, meus amigos, minhas amigas, como uma espécie de trabalho para mudar um pouco a cultura política do país, que não pode ser tão pedestre, ela tem que ser espacial, especialmente em tempos de uma tecnologia avançadíssima. A política também tem que ser a política da eficiência. Hoje, o que o Brasil mais exige, os senhores sabem, é a chamada democracia da eficiência. As pessoas querem eficiência dos serviços públicos, querem eficiência dos serviços privados, querem eficiência na política, querem ética na política. É isto que a história, os fatos, foram levando a um ponto em que há esta exigência. E por isto que eu estou tomando a liberdade de fazer essas observações para dizer, olha aqui, nós estamos fazendo muita coisa, como aqui foi relatado. Aqui no Ceará, eu quero apenas ressaltar este ponto, nós estamos entregando, até o fizemos simbolicamente agora, 5.194 unidades agora, na semana que vem, não é? E isto significa o quê? Parece pouco, mas são 280 milhões de reais que foram aplicados nessa atividade. E hoje, quando nós assinamos esta regulamentação, eu quero cumprimentar os agricultores do Ceará e de todo o Nordeste. E eles pediram um aplauso. E como é muito natural, como o Brasil é um país ainda cheio de carências, cheio de necessidades, não é? Eu recebo com muito prazer a fala do governador que vem aqui e disse, ó, eu estou comemorando hoje a regulamentação desta questão das dívidas dos agricultores. Mas eu peço mais. Eu peço que o senhor também examine a possibilidade de alcançar aqueles de 2012 para diante. E aí, na verdade, eu até fui o primeiro a aplaudir, vocês perceberam, quando o governador se manifestou. E eu recebo a informação de que já está na Comissão de Valores Imobiliários um sob-exame, por nossa determinação, exatamente essa hipótese, para verificar se nós conseguimos ampliar também 2012 para frente. Então, meus amigos, é com enorme prazer, com enorme satisfação que eu venho aqui ao Ceará, como passei por outros estados hoje do Nordeste, verificando as naturais necessidades. E se eu quisesse
fazer uma síntese do discurso do ilustre presidente do Banco do Nordeste, eu diria que a síntese está na seguinte afirmação: prestigiar o Nordeste é prestigiar o Brasil. Esta é a síntese do seu discurso. De modo que eu tomo isto como uma palavra importantíssima e levarei isso adiante. Levarei adiante porque também, convenhamos, o Ceará tem representantes no Congresso Nacional extraordinários. Não preciso falar reiteradamente do Tasso Gereissati, do Eunício, do Danilo, de todos, do Capitão Sabino, do já Raimundo Gomes de Matos, Domingos Neto, e aqui tem Pernambuco também, né? Pernambuco, Maranhão, nosso senador do Maranhão, mas estou dando esse exemplo de membros do Poder Legislativo para dizer que o Poder Legislativo é essencial na nossa democracia. Muitas e muitas vezes nós verificamos um abalo institucional, não é? E quando se pensa no abalo institucional, as primeiras críticas se dirigem naturalmente ao Poder Legislativo, porque é o poder que maiormente, mais presentemente, mais abundantemente, mais coletivamente, representa a vontade popular. Porque lá estão as várias tendências da sociedade brasileira. Quem os leva lá é o voto popular. Nós temos que respeitar o Poder Legislativo, porque é dele que o Executivo depende. Eu só governo porque eu dialogo muito adequadamente com o Congresso Nacional. E eu tenho absoluta certeza que as medidas que nós estamos tomando, e tomo liberdade também de falar da reforma da Previdência Social. O tema não é fácil. Eu reconheço, o tema não é fácil, mas eu tenho certeza que o palco próprio para discutir a reforma da Previdência é o Congresso Nacional. Lá estarão as várias tendências, para lá irão as várias pressões. E nós vamos, naturalmente, adequar a reforma da Previdência segundo os dispositivos ou as discussões que se derem no Congresso Nacional. Agora, digo eu, enfaticamente, porque isto já se fez em outros países. Houve países, meus amigos, em que não só fixou-se, por exemplo, limite de idade, que é um dos fundamentos básicos da nossa reforma, como de resto foi necessário cortar salários de funcionários públicos, cortar aposentadorias num montante de mais de 30%. Nós não chegamos a isso. E, se Deus quiser, não vamos precisar chegar a isso. Mas nós temos que pensar nos jovens de amanhã que irão aposentar-se depois da manhã. Estes dependem de uma revisão previdenciária nos dias atuais para que amanhã possam receber pensões e aposentadorias. Se tomarmos o caso da Grécia, nós verificamos que as pessoas foram bater nas portas do governo e o governo não tinha como pagar salários, vencimentos de funcionários, não tinham como pagar pensões e aposentadorias. Então, nós temos que fazer esta revisão neste momento para podermos, dali a pouco tempo, dizer: nós vamos continuar a pagar as aposentadorias, pagar os salários, pagar os vencimentos, pagar os subsídios. E é por isso que nós estamos tomando, de vez em quando até me dizem, me perguntaram lá em Surubim, Pernambuco: mas, Temer, você, não são medidas impopulares? Eu disse: pode ser impopular hoje, mas será popular amanhã, porque as pessoas vão compreender que nós estamos fazendo aquilo que o Brasil precisa. Para mim, seria extremamente confortável que nesses 2 anos eu gastasse ao máximo que pudesse e deixasse um desastre para as futuras gerações de políticos e de brasileiros. Para mim, seria extremamente confortável que eu dissesse: não, Previdência não mexo, não, porque eu estou aqui para proteger aqueles que hoje recebem, porque eu não estou preocupado com aqueles que não receberão daqui a 5, 6 anos, porque eu não estarei mais no poder. Mas não farei isso. Eu levarei isso com muita força e estou tomando a liberdade de dizer isso aos senhores, e faço isso em todos os cantos e recantos, em todos os lugares onde eu posso manifestar-me, especialmente quando verifico um auditório atento e, naturalmente, preocupado com o país. Quando aqui se homenageou, senhora desembargadora, quando se homenageou o presidente do Banco do Nordeste, os funcionários do Banco do Nordeste, todos aplaudiram porque sabem da responsabilidade com que desempenham suas funções.
Nós queremos ser responsáveis. Por isso nós fazemos o que fizemos hoje para os agricultores, tentaremos fazer mais de 2012 para frente e faremos o que for possível pelo Brasil com o auxílio de todos. Muito obrigado. Está encerrada a cerimônia. Nós acompanhamos aí ao vivo a participação do presidente Michel Temer na cerimônia de assinatura do decreto que regulamenta a renegociação de dívida de crédito rural de trabalhadores prejudicados pela seca no Nordeste e também a regularização fundiária para agricultores familiares. Ao falar aos convidados, o presidente Temer ressaltou uma das principais características da gestão dele, o diálogo com o Congresso e todos os entes da federação, o que, segundo o presidente, possibilita as aprovações de projetos apresentados pelo governo ao Congresso Nacional. Lembrou do lançamento do programa de revitalização do Rio São Francisco, o programa Novo Chico, para dizer que o diálogo com a região Nordeste e a dedicação do governo a esta região é fundamental. O presidente voltou a afirmar que à frente do governo ele tem como prioridade a austeridade fiscal e a responsabilidade social. Lembrou dos cortes feitos pelo governo até aqui, da proposta de limitação do teto dos gastos públicos, que vai possibilitar o governo zerar o déficit fiscal, que este ano chegou a 170 bilhões e meio de reais. Mas disse que isso não afetará a saúde e a educação, áreas fundamentais e prioritárias do governo e da sociedade. Ressaltou a importância da existência e o trabalho da oposição, que, segundo ele, deve ser divergente, crítica, mas construtiva, que possa ajudar quem está à frente do governo a governar. Diz que hoje a população quer a democracia da eficiência, eficiência política, administrativa e ética. Afirmou também que é com um enorme prazer que ele visita o Ceará e outros estados do Nordeste, já que prestigiar o Nordeste é prestigiar o Brasil e levará isso adiante, assim como o respeito ao poder legislativo, que é onde está a representatividade do povo e que só tem conseguido governar porque dialoga com o legislativo. O presidente também aproveitou o discurso para reafirmar a importância da Previdência, que se não for feita, da reforma da Previdência, que se não for feita, deixará jovens de hoje sem aposentadoria no futuro. Disse que muitas medidas tomadas pelo governo dele são impopulares, mas ele as faz e faz questão de fazê-las, de enfrentá-las para poder pôr o país nos trilhos. Nós ficamos por aqui. Obrigado pela sua companhia e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.